Olha, uma pergunta. São Paulo está deixando de ser a locomotiva do Brasil? De acordo com o último censo do IBGE, a capital paulista caiu no ranking da educação e do crescimento do emprego. E a renda dos paulistanos teve o pior desempenho entre as capitais. Na calçada, o ritmo é acelerado. Carros, motos e ônibus disputam espaço nas ruas. A rotina do dia a dia leva a crer que tudo segue na cidade que não para. Uma palavrinha com a gente? Desculpa, a gente está muito apressado. Durante décadas a gente ouviu a frase: São Paulo é a locomotiva do país. Mas os últimos números do IBGE contrariam essa ideia. Entre 2000 e 2010, a renda do paulistano cresceu apenas 4% acima da inflação. É o pior desempenho entre todas as capitais, que tiveram um crescimento de 37%. Será que a locomotiva puxou o freio? Já é o vagão mais lento do comboio. O cientista político José Roberto de Toledo afirma: São Paulo vive um processo de desaceleração econômica. Ele chegou a esta conclusão depois de estudar muitos números, entre eles os do censo de 2010 e do Ministério do Trabalho e Emprego. Em 10 anos, o número de vagas de emprego em São Paulo cresceu de 3 milhões e 200 mil para quase 5 milhões. No mesmo período, as outras capitais tiveram um aumento de 8 milhões e meio para 13 milhões de vagas. Como há um investimento que descentraliza o crescimento e o investimento no país, essas regiões, Nordeste, Norte, mesmo Centro-Oeste, vêm obtendo ganhos, do ponto de vista do crescimento econômico, maiores do que São Paulo, o que é natural e é bom para o Brasil. Não é só um problema, é uma questão de interiorização do crescimento, que de fato houve. É um problema localizado na cidade de São Paulo. Na área da educação, a capital paulista também piorou em relação a outras capitais. No ranking de alfabetização de crianças em idade escolar, São Paulo caiu do nono para o décimo lugar. Quando você não ensina as crianças a ler e escrever no período correto, essa criança vai entrando num processo de atraso escolar, ela acaba abandonando a escola. E essa evasão escolar acaba levando a uma força de trabalho menos qualificada, que estudou menos, passou menos tempo estudando e que vai obter empregos piores, ganhando menos, criando um círculo vicioso, na renda da cidade. O perfil econômico da capital paulista apresenta mudanças. As indústrias dão lugar a comércio e serviços. As novas indústrias que abrem-se em diferentes regiões do país provavelmente já vêm com uma tecnologia nova que São Paulo já incorporou há 30, 20 anos atrás e que precisa ser atualizada.